A intenção foi criar um sistema onde a luminosidade, a luminosidade para, acende o LED e toca música, mas não tem música aqui. Então eu coloquei um sensor, um alto-falante, uma sirene, uma cigarra. A gente está variando o som da cigarra para poder imitar algum som mais ambiente ou coisa parecida, né? E ao aproximar, fazer sombra no sensor de luminosidade, quando essa variação chega a um certo limite de sombra, acende o LED e o tom da sirene. A sirene liga.